Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal da Cláudia Tognetti e família, né? Eu e minha família. E no vídeo de hoje eu vou fazer, mostrar pra vocês que eu vou fazer um... Eu tô com visita aqui na chácara hoje. Saí daqui que as crianças estão com a televisão ligada. Abaixa um pouquinho aí pra mãe e filha. E aí? O que você precisa? E aí eu preciso... Olha lá, a visita. Pega lá na... Faquinha fina ou grande? Eu já continuo. Mas pra fazer o quê? Eu não sei. Será que não é pra abrir o peixe? Ele pediu? Ele pegou peixe? Eu acho que pode ser uma faca de cozinha, mas... Que cozinha é essa? Tá gravando? Tá gravando. Olha lá. Vai indo ver o peixe. Diz que estão lá pescando, gente. Minhas visitas foram pescar. E aí... Eu vou fazer um macarrão. Hoje não vai ser nada no fogão a lenha, vai ser uma coisa bem italiana, né? Italiana com brasileiro, que nós vamos fazer um churrasco. E aí eu decidi fazer um macarrão. Falei, ah, fazer um macarrão, vamos contar, comer um macarrãozinho com molho. Eu vou fazer uma maionese. Já fiz um pudim, tem um pudim maravilhoso, lindo, bem bonitinho. A Evelyn trouxe também uma torta de bolacha. Olha, eu tô pensando, porque tem um mousse, tem um não sei o quê. É uma torta de bolacha de limão. Ficou bem gostoso. Tá ali também gelandinho, depois vocês vão comer. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer o macarrão, tá? Então, o macarrão é coisa básica, gente. E eu não vou cilindrar, não vou nada. Vai ficar um macarrão bem bruto. Porque, na verdade, é o jeito que eu tenho aqui pra fazer, né? Eu não tenho cilindro ainda, não. Eu penso ainda em comprar um cilindro. Mas, por enquanto, eu vou fazer na mão mesmo. Até eu achar que eu mereço, né? Ter um cilindro. Merecer, eu mereço, né? Mas eu digo assim, não é merecer, mas é uma questão de eu realmente precisar. Então, enquanto eu consigo fazer, eu vou fazendo. A hora que realmente pegar na firme, falando, não, eu vou sempre fazer macarrão assim, aí tem que ter um cilindro, é bom, né? Mas eu vou fazer no modo antigo, tá? Então, aqui, ó, eu já coloquei... Aqui eu coloquei 5 ovos, gente. 5 ovos, bati. Nesses 5 ovos, eu coloquei um pouquinho de água e azeite de oliva. E pôs um pouquinho de sal. Na verdade, você não coloca sal na massa, mas eu coloquei, tá? Essa é a minha massa, né? Então, vamos lá. Eu vou colocar um time-lapse porque vai demorar aqui o negócio. Ó, já comecei a fazer. Coloquei umas batatas aqui. É por causa do machucado dele, provavelmente. E vou mostrar meu pudim, gente. Deixa eu ver se minha geladeira tem condições de mostrar. Ó lá. Olha aqui o pudim. Olha o tamanho desse pudim. Eu nunca fiz um pudim tão bonito. Só ficar pra visita, acho. E a visita fez esse aqui, ó. Coisa boa. Vamos comer. E aí, tamo aqui. Então, passei amanhã limpando essa cozinha. E agora eu vou começar a fazer. Então, aqui eu fiz os ovos batidos, né, ali. Aí eu vou pegar o trigo. Ali falava na receita, falava pra você misturar. Mas não, eu prefiro fazer igual minha mãe me ensinou. Minha mãe me ensinou a fazer assim. Você põe a massa, faz o vulcãozinho, você joga os ovos ali e aí você vai mexendo, entendeu? Então, é dessa forma que eu vou fazer. E vocês vão ver. Sim, na verdade eu fiz o macarrão, mas não gravei eu cozinhando o macarrão, mas o macarrão tá aqui, tá, gente? Olha lá. Então aqui o povo tá se deliciando, as minhas visitas estão aí, né? E a carne, é que a gente come por etapa. A gente comeu a carne, e essa aqui é maionese, eu fiz também caseira. Seu Cassiano tá só degustando uma cevada. E o churrasqueiro tá lá, ó. Né? Agora só uns filezinhos pra finalizar.
Uma carninha aí. É. Carne de porco. E vamos comer. E eu queria mandar um beijo, né? A Evelyn tava me contando que esses dias encontrou com uma pessoa. E eu queria mandar um beijo pra Dona Salete. Então, Dona Salete, um beijo e obrigado por assistir nossos vídeos. Continue assistindo, tá? A Evelyn tava me falando de você. E aí, tamo aqui. Agora vamos almoçar. Agora eu vou comer também. Prometo. Boa demais. E tivemos aqui na chácara hoje, então, as nossas visitas, né? Comemos bem, comemos sobremesa, conversamos, cantamos, né? Eu filmei só um pedacinho ali pra vocês, que eu precisava dar atenção pra eles também. E aqui tá chovendo, gente, ó, eu tô na chuva. Acho que vocês conseguem, não sei se conseguem ver na minha roupa aqui que tá chovendo. Tá caindo uma chuvinha. E aí o Cassiano falou, Cláudia, vem aqui dar uma olhada o que que tem aqui fora. Cadê? Olha lá atrás. Olha o arco-íris que formou. Por causa da chuva, né, filho? Vamos ver se vocês conseguem ver. E nós tiramos umas fotos irado. Tiramos assim, foto ó. Assim, ó. Com a mãozinha, né, filho? Ficou muito legal. Muito. Muito, muito. E é um arco-íris, gente, que ele tá de fora a fora. Ele tá atravessando assim, ó. Vamos ver se vocês conseguem ver o arco-íris de fora a fora. Olha lá. Eu vou virar a câmera pra vocês verem melhor, né, filho? Olha lá. Tá vendo esse arco-íris? Ó, ele faz a volta ali. E não vai, vai até lá, ver, ó. Mãe. Ó, vai até lá. Não vai conseguir ver, tá muito dá, fraco. Dá pra ver, tá acabando já. Ai, tá acabando, arco-íris. Tá acabando. Vamos ver, meu senhor. Olha lá, que lindo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Ó, 6 horas da manhã e já tá esse tempo desse jeito. Na verdade tá querendo sair o sol e a chuva tá caindo, né? E aí eu acordei pra fazer um café pra Cassiano. E eu vou deitar lá ainda, vou deitar mais um pouquinho com as crianças. E aí o Cassiano tá indo trabalhar. Então eu vou ficar aqui na chácara com as crianças e ele vai trabalhar. E aí depois mais tarde ele volta, né? E aí gente, tá uma chuva tão gostosa. Vamos conseguir... Quero que ir lá. Olha esse tempo maluco. O horário que mais tem passarinho é quando acorda, né? Que de manhã eles estão tudo ali, ó. Tem vários tipos. E quando é final do dia, né? Meio do dia, assim, que quase não ouve, né? Não tem por aqui, não. Eles andam, sei lá. Mas pense no canto dos passarinhos. Tá lá o homem, ó. Aí, vamos. Ó, oh, só chuva. Aham. Foi pra você. É verdade. Bom dia. Bom dia. Queria ficar, tem que partir. Tem que trabalhar. Alguém tem que pagar a conta, né, gente? Alguém tem que trabalhar dessa casa. Fora, né? Por dentro a gente já trabalha. Beijo, fique com Deus. Até tarde. Até. Final do dia foi. Fica com Deus. Ó, aqui, aqui. De novo? Arco-íris deve nascendo na hora de dormir. Ah, vocês não vão enxergar porque acho que... Ah lá, tá vendo? Que lindo arco-íris. Só que hoje tá do outro lado, né? Ontem tava do lado do nosso lado esquerdo, hoje tá do direito. Vê, Beto, tá até com preguiça. Pegou a carteira, amor? Então que vá. Deus acompanhe e volte mais tarde. E os cachorros que puxaram o saco de lixo, gente? Olha lá. Cheio de lixo ali no canto. Depois eu vou limpar. Primeiro eu vou...
Eu vou me ajeitar. Esse aqui, Cassiano trouxe pra fazer umas coisas. Deixa eu limpar aqui que o homem já... Ó, cheio de pegada aqui. Deixei tudo limpinho. Deixa eu já passar um pano aqui. Eu fui do chinelo mesmo. Esse aqui, Cassiano vai arrumar, fazer o um negócio no tanque de peixe lá. Pra gente poder... cuidar dos filhotinhos, né? Que vai chegar. Essa semana vai chegar os alevinos que ele encomendou. E aí a gente vai colocar a coisa de a redinha lá. O Cassiano conversando com o vizinho. Vizinho não, um homem que apareceu ali. Olha, gente, mas tá tão bonito. Eu queria que vocês pudessem enxergar de perto o que eu vejo, sabe? O sol ali, um lado azul, outro lado com nuvem. Ó, lado de cá, tudo azul, ó. Do lado de cá com nuvem. E chuva. Uma chuvinha fina, mas é uma chuva, né? A Cassiana tá lá conversando com o moço na frente. E o Beethoven querendo tacar, ó. Ah, eu sei quem que é. O moço da que faz a madeira. Vocês vão ouvindo os barulhinhos dos animais. E é isso, gente. Daqui a pouco eu vou gravar meu dia, mas meu dia vai ser aqui pra dentro. Né? Eu acho que vou... Daqui a pouco tem que dar, se o tchão não vier, eu vou dar o alimento pros animais. E... hoje eu vou cortar uns tecidos que eu trouxe pra fazer, uns pijamas. Tem bastante tecido pra cortar, então eu vou cortar bastante tecido hoje. E terminar de limpar uma parte da cozinha ali que eu não limpei, vou fazer isso hoje, fazer tudo hoje. E é isso, o Cassiano tá indo trabalhar agora. E vamos aqui ficar nós, né? Eu queria ir junto com ele, sabia? Na verdade eu queria ir lá ficar e a gente voltava de novo. Ele fica meio grudado, né? Fica meio... em companhia do outro, como é que pode, né? Mas é assim, a vida. Mas daqui a pouco ele volta. Daqui a pouco ele volta, né? Aí eu vou filmar mais um pouquinho pra vocês depois, tá bom? Um beijo, até daqui a pouco. Bom, já cortei dois, um tijolo. Agora tô cortando o segundo. E é desses aqui que eu tô fazendo, ó. Eu já deixei tudo cortadinho, pra só montar. Agora tô finalizando esse, ainda vai sobrar um pedaço. Com esse aqui ainda consigo fazer mais uma peça. Não desse americano, né? Do outro. Garrafa aqui é pra eu lavei, tá, desinfetei elas, né? E aí tô deixando escorrer. Esse daqui a gente vai fazer as iscas para as abelhas. A gente comprou o produto e nós vamos fazer. Pra quê? Esse aqui é pra capturar abelha. Ó, filha, come uma bananinha. Capturar abelha? É. Como vocês vão fazer isso? No mel da casa? Depois você vai ver. A gente pode usar para o bacana. Não, é um produto específico. Né? Vai ter muitas iscas. Ó, toma uma frutinha e depois toma um pouquinho de água. E aí? Cortar.
Aqui cada um gosta de uma fruta, né, gente? Então, assim, a Antonella gosta de... Antonella gosta de tudo. Ela gosta de uva, gosta de banana. Pedro também. Pedro gosta de banana, uva, pera, kiwi e mexerica, tangerina, né? A Antonella já é banana... Ah, e morango ele também gosta. E uva verde. A Antonella já gosta de também de tudo que ele gosta. A única coisa que ela não come é kiwi. Kiwi ela não gosta. Pietro, que é fã de kiwi. Eu acho azedo o kiwi, né? Dependendo. Às vezes você compra ele tá madurinho, às vezes ele tá azedo. Ele gosta de jeito de qualquer jeito. Gosta de azedo, gosta de... Aí eu vou descascar. Hora da fruta, né? Geralmente umas 10 horas eu dou, quando a gente tá em casa, né? Quem tá na escola, porque na escola tem um lanche da escola. Aí eu faço eles comerem uma fruta. Se deixar por vontade própria, não vem pedir, não. Fica ali, sem comer. Não pode, né? Eu já tô com fome essas horas já. Pensando no almoço. Então aqui o vizinho do seu Pedro. Aí sabe o que eu tenho que fazer pro almoço? Fazer uma salada de beterraba, já que tem tanta beterraba lá, né, gente? Vou lá pegar. Vou fazer, porque eu amo beterraba. Você? Quase nada. Mas você tá um pouco, né? Vou colocar um só, depois eu dou outro, se quiser mais. Pietro, ó. Pega aqui um kiwi. Pietro. Filho. Pega um kiwizinho. Depois o kiwi. Esse copo inteiro de água depois do kiwi. Tô fazendo, ó. Já consegui cortar um pouco. Já cortei esses aqui. Daqui a pouco eu vou pra aquele ali. Mas tem que pensar no almoço, porque são 10 e pouco. Então vamos lá pegar umas beterraba, né? Vamos buscar umas beterrabinhas. E só. É que a Cassiano não tá aí pra eu fazer a chicória. Eu gosto de fazer, mas eu gosto de comer junto com ele. Porque fazer só pra mim, até dó. E a gente tem essa mania, né? De comer pra gente que não quer fazer. Deixa eu ir lá aproveitar e dar uma olhada nas galinhas também. Já vou pegar. Pegar uns ovinhos. Vocês vão comigo, né? Tô carregando vocês no colo. Vai ver que privilégio. Que vocês têm. Eu não quero deixar esse aqui lá no galinheiro, porque... Ai, junta aranha, junta tudo, né? Toma água. Antonella, pega a água, filha. Antonella. Nossa, passarinha. Olha uma bromelinha ali, ó. Bonitinha. Os canarinhos aqui na árvore. Que fofo! Ver se consegue ficar pendurado, hein? Não, não dá certo. Olha, ó.
tentando montar um cameraman aqui. Eu vou lá pegar um. Querem, galinha, dar um rolezinho? Venham. Não, elas estão botando ovo agora, não pode. Só com mais tarde, senão... Senão não tem... Bom dia, galinha, eu estou aqui. Vocês nem botaram ainda, né? Gente, tá dando super lotação esse negócio aqui. Pegar que o almoço vai precisar. Precisar de uns ovinhos. Ai, meu joelho. Então, agora vamos lá na horta. Canto do passarinho. Outro dia tinha um ninho lá em cima nas araucárias. E eu acho que nasceu os filhotes, que os bichinhos estavam tudo fazendo barulho lá outro dia. Né, Betovinha? Eu já vou soltar você, tá bom? Eu já vim te soltar um pouquinho. A gente prendeu porque de noite, meu Deus do céu, vocês não têm noção a furruaça que eles fizeram no quintal lá. No lixo, né, Betovinha? Fala assim, a gente é muito arteiro mesmo. E aí o Tchão tava mexendo com os bichos ali. E aí eu prendi. Eles estão presos. Não tinha soltado, mas daqui a pouco eu vou soltar. Deixa eu só... Portão. Fechou. Os portões. Então vamos tirar umas beterrabas, né? Fazer uma colheita. Era aquela grandona que eu vi aqui. Cadê? Cadê você? Olha aqui o tamanho da bicha. Vou tirar a terrinha. Olha aqui, gente. Olha aqui de bonita. Opa, que eu tô vendo um furinho ali. Andou algum bichinho entrando. Olha lá. Eu vou levar uma... Não vou levar muito, que eu vou fazer pra mim só. Vou achar uma bem grandona de novo. Tem um bichinho querendo entrar lá. Nas beterrabas. Vou dar uma maior aqui também. Olha que bonita. Vou achar que vocês não veem nada a mais. Olha, gente, que bonita. Ó, tamanho da minha mão. Vamos levar essa. Quanto que levamos, será? Mais uma? Mais uma. Vou achar aqui pro meio. Vou dar uma zoiada. Não. Umas que estão muito pra baixo, não dá pra gente saber, né? O quanto que tá. Não, no meio do formado aqui. Ó, acho que essas três tá bom. Vou levar essas três aqui. E aí? O que mais que eu vou pegar? Acho que só, gente. Vou inventar muita arte, porque o marido não tá aí, porque as crianças mesmo não comem, né?
antigamente comia beterraba, né? Não era um bebê, essa é uma benção. Quando eles são bem pitiquinhos, você faz lá umas frutinhas raladinhas, uns verdurinhas raladinhas, leguminho. Come tudo, coisa mais bonitinha de ver. Aí eles crescem e aprendem, né? Porque tem outras coisas que mexem mais com o paladar. E olha que não é falta de exemplo, viu, gente? Porque lá em casa, eu e Cassiana, a gente come muita coisa. Eu faço uma variedade boa até de no almoço, assim. Mas não tem jeito. É hábito. Pera aí, Beto. Eu vou lá. Eu vou lá pra dentro e já volto aqui. Ó, estampando isso. Ui, tô vendo uma lesma ali. Aqui, ó, um caracoles. Vou lavar lá fora já, ó. Sai da minha verdura. Saiu. É nóis. As galinhas estão ciscando verdinho lá, ó. Pra elas botarem, eu solto elas. Não, filha, isso é com o teu pai. Tem o lugar certo pra plantar. E você tá de chinelo de esteira aqui fora, filha. Vai lá pegar o Crocs. Mamãe pôs o Crocs lá, ali no essas sementes são gigantes. É, mas essa semente é seu pai que tem que ver. Tem época certa, não é assim? É de melancia? Quer plantar? Ó, porque tem uma. Deixa eu ver. Não consigo enxergar, filha. Vire pra mim. Não sei, né? Não, acho que não. Deixa a mãe ler aqui. Melancia. Não é melancia, isso é abóbora, filha. Parece uma melancia, mas é abóbora moranga o nome. É, mas não. Uhum. Não mexa nas coisas. Eu tô bem, cavando um buraco. É, só que ali nós vamos tampar, tá? Ai, ai. Deixa o chinelo lá fora. Isso. Ui, vou lavar aqui. Abóbora. Abóbora, filha. E esse aqui seu pai já plantou, então não adianta querer plantar agora. Inclusive já tá nascendo lá no fundo, sabia? É porque isso parece uma piscina. É igual. É porque é verde. Uhum. Deixa o mamãe cortar, lavar isso aqui. Olha o machucado que eu fiz ontem. Não, aqui não pode lavar. Lava lá na coisa. Ui, lá na outra. Não. Fazer assim pra sair a da água. Olha, eu quebro o negócio que eu coloquei. Pronto. Muitas garrafinhas. Eu vou lavar aqui, gente. Dá uma pausa aí, não sei. Vou dar uma lavadinha, preparar, pôr pra cozinhar mesmo, beterraba. E sabe como que eu coloco pra cozinhar? Não sei vocês, né? Mas eu ponho ela inteira, eu não pico ela. Eu tiro ali a casca, covo bem, tiro bem a terra. Aí eu coloco numa panela de pressão. Eu coloco água o suficiente pra cobrir ela. E eu coloco uma colher de açúcar. Por que que eu coloco uma colher de açúcar? Não sei. Alguém me ensinou desse jeito, não sei se foi minha sogra, alguém me ensinou, falou, coloca uma colher de açúcar pra ela ficar com aquele docinho, sabe? Pode. E aí ela fica, depende da qualidade, né? Mas as minhas geralmente ficam bem vermelhinhas, tá? Então é isso que eu vou fazer, depois eu mostro pra vocês. Olha lá, gente. Arrozinho no fogo. Feijão, a beterraba. E chuva lá fora, começou a chover de novo. Aí os bonitos estão lá, ó. Lá na frente fazendo buraco em algum lugar. Esses cachorros. Vou só recolher aqui, ó. Ó, os cavalinhos estão soltos. E tá chovendo de volta. Vou recolher esse troço daqui também. Porque aqui a chuva bate. Né? Tirar, guardar a minha cadeira. Olha a minha cadeira espreguiçadeira, gente, que legal.
Essa daqui, ó, só fazer assim. Faz assim que você fecha ela. Ó. Legal? Põe a base aqui no canto. Aí esse trem aqui eu vou tirar também. Deixar ele aqui. Que ali tá pegando lá. Que Antonella? É o dia inteiro chamando a gente? Meu Deus do céu! Sai da cama! Hã? Sai da cama! Cuidado, filha! É? Se pular na beirada da cama, cai mesmo! Ah, Jake, deixa o cachorro! Foi tudo pra cá! Que chuva! Vocês não conseguem. Shhh. Jake! Ó, gente. Bela, Beethoven! Vem! Bela! Beethoven! Só obedece, Cassiano, olha que safado. Vem! Beethoven! Vem! Bela! Vem! Saia da chuva, seus porqueira! Esse tá lápis, nós gostamos. Ah, deixa eles. Eles não. Para, já. Deixa eles, né, filho? Jake! Ordido! Pensa no cachorro ardido. Ai, gente, a chuva. Ai, vou ter que tirar essa rede daqui também. Ó, os dois brincam, brincam. Para, rapazinho. Tem que tirar, filho, tá chovendo. Sai. Tem que tirar. Pega o Jake no colo. Porque ele não deixou gravar. Ele fica saracoteando. Ele fica louco com os cachorros. Pega ele. Leva ele lá pra dentro. Porque tá latindo demais aqui. Tranca a porta. Ah, fica aqui fora. Vamos tirar a rede. Ó, eu uso uma corda aqui, gente. Ai, ai. Vamos tirar aqui. Tirei. Olha lá. Chove chuva. A Bela obrando lá. Ei, Belinha. Tá adubando meu quintal, né, Belinha? Vamos, filho. Tá dentro que tá. Pega essas luvas aí. Não deixa aqui fora. Eu vou deixar. Tá bom, mas só não deixa nas beiradas aí onde a chuva pega. Tá? Fechar. Ai, o ardido aqui. Não pedi nada. Eu só. Ela catou o produto. Jake, pra cá. Cuidado, filho. Tá presa. Não pode deixar o produto secar lá, filha. É. Catou o produto e falou que ela ia limpar o. Ia limpar o vidro. Vai acabar com o produto, mas deixa lá se divertir. Mas eu não pedi, gente. Ela que falou, mãe, posso limpar o vidro? Eu falei, ué, vá. Né? Tá me ajudando, disse que. Ontem ela lavou a louça pra mim. Ai, ai. Sei lá, terminar meu almoço. Olha lá, Beethoven tá comportado. Beethoven não fugiu. Foi lá tipo os cavalos, eu briguei, ele já voltou. Né, Beethoven? Mas a dona Bela eu tive que prender. Porque ela não tava com a galinha na boca. Tem outro falou, mãe, o que que a Bela tá com a boca? Foi ver uma galinha. Ela aqui no cantinho, uma galinha. E na verdade ela tinha feito, vindo fazer um buraco aqui no canto, ó. Olha o tamanho do buraco que ela fez aqui no canto. É a Bela. Bela Tatu. Olha lá o tamanho do buraco, gente. Aí eu fiquei pensando. Eu falei, por que o cachorro faz buraco desse tamanho? Mas é porque quer aprontar, né? Eu acho. Porque passou um tempo depois que ela fez o buraco e eu pensei isso. Daqui a pouco ela tava aqui pertinho do buraco com a galinha. Tentando dar as mordidas na galinha. Aí eu fui olhar, machucou as costinhas da galinha. Mas ela não tinha matado ainda. Aí ela catei a galinha e pus lá de volta pro galinheiro. Depois que você andou uma olhada. Mas assim, que tinha, fez um machucado, um raladinho nas costas, assim, sabe? Ela não chegou a furar.
Aí coloquei ela lá pra trás, presa de novo, gente. Não tem jeito. E aquele galinho é um galinho novo. É um dos galinhos, dos galizés, daquela nova remessa que a gente pegou. Que saiu pra fora do galinheiro, né? Por uma boa, um azar do galinho. Ou da galinha. E aí ela pegou. Aí já briguei com ela e prendi ela lá. Falei, ah, vou prender. Vou prender porque... Bicha pronta. E o Beethoven, gente, ele tá tão comportadinho. Olha, eu baixando embaixo da figueira. É que eu quero subir no morrinho aqui, ó. Vocês viram como que tá minha fogueira por baixo? Ó, vou mostrar pra vocês. Olha ele bonita que tá. Pra montar uma casa na árvore aqui. Não, né? Que o figo coça, gente. Ó, eu vim aqui porque eu vou subir nesse morro aqui pra olhar minhas coisas ali. Que eu não quis ir lá por lá pra não pisar no milho. Mas eu vou escalar o negócio aqui, entendeu? Tô igual as crianças. Olha esses paros aí. Para nada. Cachorro lá. Eu tô vindo derrubar a câmera. Olha eu. Eu vou cair, gente. Por que que você não dá volta? Ah! Falei que eu ia cair. Porque eu não quero dar volta, gente. Eu quero aventura. Sujeito de barra de terra aqui. Tem louco. Então acho que eu vou ter que dar volta. Eu tentei subir aqui, mas não deu certo. Aqui tá tudo molhado. Agora deu. Olha, cheio de barro. Olha o que eu tô fazendo. Olha, agora que eu vi. Tá chumbado o trem aqui. Esse aqui é pra, pra gente mudar a antena. A nossa antena... Ai, desconfigurou tudo, né? Que dó. Ele não pega nenhum canal, gente. Tô pegando canal nenhum lá em casa, no meu quarto. Tem uma TV no meu quarto. E um no quarto das... E uma na sala, né? Sei lá. Eu não sei, tem que chamar o cara pra direcionar isso. Aí o seu Valdir colocou esse aqui pra gente mudar a antena. Porque ali ela bateu e mudou a posição. Aí já era, né? Aí eu vim ver como é que estão as bichinhas aqui, ó. Suculenta. Depois da minha aventura na selva. Com os pés só terra agora. Olha lá que bonitinha que tá as florzinhas. Olha lá, gente, a florzinha que Cassiano plantou esses dias. Tá bonitinho, olha. Que fofa. Ó, aqui é as minhas suculentas. Que eu plantei uma outra perdidinha, né? Não plantei muita coisa. Ó, tá brotando. Mas aqui já tá indo melhor, ó. Há 11 horas que eu plantei. Ó como é que ela tá já. E só tirar esses matinhos feios. Esses matinhos nada a ver aqui. Ai, é que esse daqui não é bonito. Esse é feio. Vamos tirar. Preciso falar, Cláudia, cadê a luva? Pois é, tá lá embaixo. Como eu já me aventurei ali, não vou me aventurar de novo. Vou tirar com a mão mesmo. Minhas unhas já tá tudo preta mesmo. Daqui a pouco eu vou lavar a mão. Mas cuidado pra não estragar minhas 11 horas. Ai, gente, bonitinha. Uma graça. Não tinha mato nenhum esses dias. Foi só colocar as minhas aqui e aparece. Engraçado, né? Pestinha. As pragas vêm junto. Porque eu trouxe só a muda. Eu não trouxe terra pra cá, nova. Ué, tá começando os bichos a morder também. Pode ver um sanguinho na área. Um sanguinho de novo. Que já quer dar umas mordidas na gente. Chupa cabra. Ah, não, é. É outro tipo de bicho. Ah. Mas essa aqui, dessa folhinha, gente, é a minha predileta. Eu acho essa daqui, ó, que o mato tá querendo cobrir já. Né? Essa daqui eu acho a mais bonitinha. Pra colocar assim. Ela é tão verdinha. É um verde vivo, né? Então tá, limpar aqui. E Beethoven, gente, eu vou pra um lugar e ele vai atrás. Eu vou, ele... É engraçado, ele é um parceirinho, né? Ele tá bem comportadinho hoje, não fugiu.
E ele tá sem coleira, não pus a coleira nele hoje. Tem que ficar de olho, né? Por vocês aqui. Acho que você enxergou aí, né? Vocês caem, vocês estão numa pedra. Se vocês caírem, desculpa, tá bom? Não foi minha intenção. Olha lá, assim. Olha eu. Vocês viram que minhas tetas fora aí. Cassiano deve estar pra chegar daqui a pouco. Já é quase 5 horas, 5 e pouco de tarde. Tô pensando em cair à tarde já. Como tá bonitinha a minha suculenta. Você tem que conversar com a planta, né? Pra ela ficar mais feliz. Ah, como vocês estão? Ah, ela é pra conversar normal, né? Pra conversar com uma boba. É, tô descendo o quintal da dona Cláudia. Muito bonito. E tem umas ervas daninhas. Difícil de tirar. E essas daninhas, a raiz dela é gigante. Ô, praga, viu? Ô, praguinha. Olha. É uma raiz violenta. Vou jogar ela pra baixo. Tarde. Ô, dona Cida, da Maria, eu ia falar. Tudo bem? Tô aqui fazendo uma limpa. No minha... Suba por trás do menino lá. Ai, a senhora cai, pelo amor de Deus. Já basta eu aqui, fui subir que já levei um escorregão já. Aí sobe. Escorreguei, tô com a terra só barro. Com a terra só barro. Tô com a perna só terra. De serralha aqui, meu pai. Você viu? Você semeou. É, parece, mas é praga mesmo isso aí. Nessa parte dá bastante. É praga, nada, é terra boa. É. E tudo daí? Bem? Como é que a senhora tá? Nós estamos sumidos aqui. Faz tempo que nós não vamos pra chácara. Eu faz tempo que não vou pra. Não, fui. Não, eu fui. Tem 15 dias que eu tava aqui. Eu fui com a Inês. Eu pusei lá. Pra Curitiba? Uhum. Fui lá ver. As crianças voltei no outro dia. Então, a gente foi pra casa de um, pra casa de outro. Aí, essa semana. Semana vem pra cá. Final de semana que vem, acho que a gente vem no sábado, porque no domingo as crianças têm apresentação da escola, aí nós vamos ter que ir lá. Aí na outra semana tem um aniversário lá em Curitiba, então vamos ter que ficar por lá bem à véspera de feriado, mas acho que é capaz a gente vir no feriado. Eu pensando que ele dá um pulo na praia com as crianças, mas não sei. Vai depender do tempo, né? E a casinha lá, como é que tá? Tá aí. Tá aterrando. Ah, é? É. Já fez o alicerce da área? Ele tá aterrando. Ah, é? Já fez? Já fez o poço, já tenho água encanada. Uma mosquito. Ai, bora. Ah. Veio na boca da gente, sem vergonha. É amargo. Ui, ui, ui. É ruim ainda, não dá nem pra comer na sobrevivência. Acho que nem mosquitinho, acho que é aqueles bichinhos azedos. Ah. E aí? Então, daí deu um cheiro forte de... Não sei se é por causa do tijolo ainda, do cal, né? Ainda tá na água, se daí diz. Hoje eu fui mais que boa, já saiu bem mais. Ah, mas com o tempo ela senta, né? Pra fazer comida. Fazer comida. Eu tô fazendo, tô fervendo, né? Daí, lavando roupa. Nossa, deu 1,70 m de água. Olha. Quase, falta um tantinho pra chegar na boca. Caramba. Que e deu qual 3, lugar que 3,5 m. Deu 3,5 m, mas que lugar que você sabe tá lá? Sabe onde eram os balanços das crianças? Sei, ali? Bem ali. Olha, que coisa boa. E eu que achei. Ah, a senhora que fez aquele negócio lá pra... Uhum. Deu certo? Deu, porque a Maria lá, aquela perto do mundo, né? Ela falou que ia fazer com cobre. Cobre? Mas a senhora fez com cobre ou não? Fez com cobre, aí põe ele aberto assim? Ela mandou fazer um ganchinho assim, daí apoia aqui, e segurando, né? Aí chegava lá e ele fazia assim. Eu voltava um passo, ele abria. Mas era engraçado. Mas meu braço ficava pra fazer assim, ó. Vó, deixa tá tremendo de frescura. Não, não era, é? Menina. Aí você mandou na mão dele pra ver? Aí ele segurou na minha mão e viu que, né? Mas menina, mas fazia assim, ó. Apontando. Eu voltava, eu passava pra lá, acabava. Eu falei, aqui. Deu duas minas. Olha! Só que daí deu a gila, aquela gila preta, né? Ah, tem, né? Mas deu bastante água, nossa. Tá
estavam querendo saber como é que ia descobrir, ó, tá vendo? Descobriram. Pra estourar a água, bate na bunda. É, aí a gente, coisa. Quando precisa, a gente aprende, né? Aprende. Ah, hoje mesmo, hoje matei uma galinha. A senhora que matou? Não, a senhora eu não, nem perto, filho. É, eu também faço, eu só cozinho. É. É, não, limpar eu limpo. É. Nossa, eu nunca vi uma galinha tão limpinha. Uma carijó que eu comprei, lembra que eu falei que era gorosa? Matei, porque ela... Ah, não, se come demais, não dá. Ela come demais e batia em tudo, não deixava nenhum comer. Daí, falei, eu vou matar. Menina, que carne, você tem uma ideia? Que não precisou nem passar, pecar o fogo ali, não tinha pinu, não tinha nada. Ai, que a pele boazinha. Então não era muito velha. Cuidado, Maria, dona Cida, não... Vê se não tem o formigueiro aí. Tá, não, só tô sentada em um. Literalmente sentada no formigueiro. Tô aqui em cima. E aí, e o galo da senhora que outro dia passou aqui, ó? Passou não, atravessando. Tem ali. Que comer, sabe mas por quê? Não aguenta, eu vou pegar o bicho. Não, ele come junto com a Inês lá tirando leite na mangueira. Agora, sabe o que tá fazendo? Ele tá indo lá e trazendo minhas galinhas pra baixo. Olha, ele chove, porque aí ele vai... O que, Pietro? Ai, meu Deus, é só isso. Tá bom, já vejo, já acudo, já. Ó o Kiki tá aqui. Ó o Kiki tá aqui. Oh, meu Deus do céu. Aí o outro vem também, porque eu também quero um carinho, fala, eu também quero um carinho, que eu não sou bobo. Não, de cada vez. Olha lá, dá oi pro pessoal, não vai me morder. Ó, oh, quer brincar já, ó. Oh, quero brincar, quero brincar. Oh, meu Deus do céu. Tá ronronando, estão tudo castradinho. Então, ó, gente, castrou, gente. O veterinário veio aqui, buscou eles. E castramos eles, né? Os dois estão castradinhos, tá pontinho, tá tudo bem, já, porque o gato é mais fácil, né? É uma bolica de nada. Fez todo o procedimento, né? Ficaram lá um dia com o veterinário e depois voltaram. É, então aí, ó, saracoteando. Fiquem aí vocês, pra cá vocês não podem vir, por causa do cachorro. Falaram pra gente acostumar, né, os cachorros com os gatos. Mas, gente, não dá pra acostumar o cachorro com o gato. A verdade é cada um pro seu canto, entendeu? Os cachorros pra lá e os gatos pra cá. Esses nossos cachorros aqui, não sei. Apesar que uma gosta de comer galinha, né, Beethoven? E você? Você não come nada, né? É bom que não coma mesmo. Seja obediente. Olha como os animais sabem pelo tempo, porque eles já estão tudo aqui, ó. Eles estão só esperando para ser recolhido. Eles já sabem que tá chegando a tardezinha. E aí eles já vêm, ó. Só que eu vou esperar o meu Cassiano chegar para ele colocar, porque com os cavalos eu prefiro não lidar. Porque com os cavalos, gente, eu confesso que eu tenho medo de lidar com cavalo. Eu não tenho confiança de mexer com cavalo, sabe? Então eu prefiro não mexer. Aí eu deixo só pro marido, né? Os cavalos é dele, entendeu? O dia que tiver uma vaca, a vaca é minha. Mas o cavalo é dele. Vamos, Beethoven. Passar um café. Ai, que bonitinho lá, ó. Agora passou a chuva. E o catavento tá ali, ó. Trabalhando. Olha lá. Tão bonito, gente, olhar daqui com o sol, sabe? É a mesma visão que vocês estão tendo e que eu tenho. A diferença é que meu olho dói, de vocês não. O meu olho tá doendo pra enxergar, mas eu olho na câmera. Olha, bonitinha. O catavento. Olha, tô embaixo do pé de pêssego. Esse ano não deu pêssego, gente. A geada esse ano atrasou tanta coisa. Olha lá. E vamos. Vamos lá pra dentro ver o que essas crianças estão aprontando. Misericórdia. É toda hora gritando. Hoje eles estão que estão. Eu tô pra te falar. Meu Deus do céu, eles estão só briga. Hoje fulano me empurrou, fulano não sei o quê. Aí eu finjo que eu não escuto, às vezes, sabe? Quietinho. Pior que até rompo. Vamos embora. Então vamos lá. Passar um cafezinho pro meu marido que vai chegar, né? Pra receber meu maridinho com o café da tarde. Passar lá. Finalizar o vídeo assim, com arco-íris. É, mas eu tô finalizando com arco-íris. Tô mostrando arco-íris pro pessoal. Vocês
Vocês viram aí, gente? Coisa mais linda. Oh, meu Deus. A Antonella vai ficar muito brava porque ela tá dormindo assim, e ela não assim, viu. Ela tá assim, ó. Ai, eu queria ver o arco-íris. Ah, ela vai chorar porque ela queria ver o arco-íris. Mas um outro dia ela vê, né, gente? E aqui encerramos o vídeo de hoje, né? Tivemos nossas visitas, aproveitamos bem o nosso dia. Foi muito gostoso, apesar da chuva, ficamos dentro de casa, porque né, agora tá meio que limpando o tempo, mas foi chuva, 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 chuva. Mas foi bem gostoso. Foi um final de semana maravilhoso, né, velho? Foi uma chuva bem forte. É, ainda. Um final de semana abençoado, gente. Muito. Tem uma prova. Aqui, ó. Dá ali, pra ver ali, agora. Ó. Peraí. Não, filho, não dá pra ficar virando, amor. Ah, ali, ele quer mostrar a goteira lá, ó, gente, ó. Ali, prova. Ó. Ele tá chovendo. Tá pingando lá. E tá parando agora, filho. É. Então, tivemos um final de semana muito gostoso, né? Tem que agradecer pelo final de semana gostoso que nós tivemos. E foi muito, muitas risadas. E é isso, gente. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, não se esqueça de se inscrever, dar o seu like, curtir e compartilhar, né, filho? Sim. Fiquem com Deus. Um beijo. E até a próxima. Tchau! Tchau.